domingo 12 aconteceu o bloquinho mais calorento de Teresina, o Bloquinho da Calor. O evento mais aguardado do carnaval teresinense chegou agitando a arena Chevrolet com o swingão de Léo Santana. A energia do grupo El Chan. E o forró de Tati Guel. O evento deu início às 17 horas com muita animação e o melhor, organização. Os acessos foram divididos em espaço fronte, que dá acesso ao percurso do trio e à arena de shows. E também o espaço queridinho, o Lounge Open Beer, que proporcionou ao público uma vista incrível do percurso do trio, arena de shows e open super badalado de cerveja Itaipava 100% malte. E direto do trio, quem deu start no Bloquinho da Calor foi o El Chan, o grupo inesquecível que coleciona grandes sucessos ao longo dos seus 30 anos de carreira. Como que é atravessar gerações e ainda se manter sempre em alta, com sucesso na boca do povo? É gratificante pra gente, que a gente faz um trabalho pra isso, né? A gente quer dar continuidade, a gente quer trazer, como você falou, essa nova geração. O compadre sempre fala que nós já estamos na quarta geração. Né? Então é importante a gente manter isso, porque a nossa música é uma música que abrange todos os estilos, todos os tipos, todas as idades. Então a gente tem que continuar para poder essas pessoas serem felizes com a gente e continuar curtindo nosso som e entender a nossa história. O importante é você fazer coisa boa, música boa, com respeito com as pessoas e para poder agradar do pequeno ao mais velho. Então a essência toda é essa, e principalmente ter humildade. Logo depois, o cantor Álvaro Neto agita a galera com seu mais novo sucesso, Touro Mecânico. Eu dei só um bolinho, é lá que é festa todo ano. Eu dei só um bolinho, é lá que é festa todo ano. Só queria ser o seu touro mecânico. Só queria ser o seu touro mecânico. Acertamos em escolher a música Touro Mecânico e graças a Deus, em uma semana já estamos com mais de 100 mil plays no Spotify e só tá crescendo. E hoje, botar a galera para dançar e cantar a música Touro Mecânico. Sem dúvidas, o Bloquinho da Calor é sucesso garantido. E direto do palco, a cantora Tati Guel deu sequência com aquele forró raiz que a gente gosta. Para mim é uma honra, eu me sinto até, meu Deus, como que diz aquele ditado? A bendita sois entre os homens, né? Porque hoje eu tô aqui no meio dos homens e eu como mulher, para mim é uma honra, tô aqui representando as meninas da nossa classe musical, que é o forró. E encaixar o forró é bom porque a gente percebe que o forró tá ganhando espaço em todos os lugares, né? O evento também contou com uma acessibilidade garantida para todos, com intérpretes durante todo o evento, fazendo a tradução simultânea em Libras. Eu nunca vou separar. E para fechar a noite em grande estilo, Léo Santana agita o Bloquinho da Calor com muito swing e uma energia incrível. Joga a mão em cima, eu quero ouvir você dizendo. Para as amigas assim. O povo de Teresina, muito obrigado, soube que a casa está lotada. Obrigado, Tati Guel, obrigado, El Chan, obrigado a vocês, povo piauiense, pelo carinho de sempre. A gente tem uma história linda, juntos, desde a minha liderança no Parangolé, em 2007 até aqui. Então, só fez crescer, ansioso para subir ao palco e finalizar o final de semana com chave de ouro. Gratidão. E nesse clima de carnaval, a Calor Produções já se prepara para a maior micareta do Brasil, a Micarina Meio Norte. Confere só um spoiler.
É isso aí, a gente está aqui já fazendo o treinamento para Vicarina. O bloquinho da Calão que a gente realiza todo mês de fevereiro é meio que um ensaio de como é que vai ser a Vicarina esse ano. A gente está preparando uma programação incrível, né? O camarote vai vir com duas atrações muito fortes, tanto na sexta quanto no sábado. E o domingo com a Sunset também. A atração vai estar ao lado de Belmarques, é algo incrível. E os blocos também vem fortalecidos, é o que tem de melhor. Então, a galera já entra no clima do bloquinho da Calor, para na Vicarina poder curtir realmente o evento que é o maior evento do estado do Piauí. Léo Santana também surpreendeu um fã com uma bateria novinha. O Matheus Barbosa gravou um vídeo para as redes sociais utilizando uma bateria improvisada. O vídeo viralizou e chegou até o cantor, que se sensibilizou pelo rapaz. Muito. Foi com muito carinho e coração aí. Tamo junto.